Nossa, por que eu fiz assim, mano? Ai, também fiz errado. Ai, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer... tentar fazer slime de novo. Porque aquelas três slimes que eu tentei fazer não deram certo. Por quê? Porque a inteligência aqui fez tudo errado. Parabéns. Ignorem o barulho do ar-condicionado. Bom, gente, vocês devem estar vendo que minha mão tá toda suja. Porque eu fiz um vídeo de slime e a slime deu certo e eu excluí. Viu a minha inteligência? A inteligência é tanta, mas tanta, que eu tirei tudo acima de 90 nas provas. Como é que eu sei? Porque eu vi uma e tudo acima de 90. E a professora também falou. Eu tô feliz. Para isso, a gente vai precisar de um recipiente. Aquela musiquinha que eu não sei editar, então. A gente vai precisar também de... Deixa eu sair correndo. Uma colher para mexer, tá meio sujinha. Meio, filha? Meio? Tá toda suja por causa da slime que eu fiz. Ai. Tática para limpar. Passe na sua roupa ou passe em algum lugar que esteja pelinho. Eu vou deixar isso aqui dentro. De uma coisa que você tem em casa, obviamente, se você for menino, se você for menino também. Se você não tiver, não sei o que você faz. Eu vou saber. Tem que saber de tudo nessa vida. E um para-cabelo, eu tô usando a Hello Kitty porque é com glitter. Deixa eu deixar aqui. E uma coisa que você tem em casa, assim, water, que na verdade é água. Peguei essa garrafinha com água e a água está geladinha. E vamos começar. Será que vai vazar porque tá um pouquinho quebrado? Acho que não, né? Vamos colocar maravilhoso glitter. Maravilhoso glitter. Tá vazando? Não. Maravilhoso gel. Olha o tanto de glitter, gente. Ai, o borreza, eu não mostrei o glitter. Ó, peraí. Olha isso, gente. Muito glitter, gente. Muito glitter. Olha, gente. Olha isso, mano. Peraí. Olha o barulho. Meu pai. Tudo bem. Ele foi falar ali com o meu cachorro, porque ele se pedaço. E vamos colocar água. Coloca, tipo, bem pouco, tá, meninas? Será que eu vou tá vazando, mano? Eu tenho muito medo de vazar essa água. Vai demorar bastante porque você tem que esperar muito. Só pra você ter noção, eu mexi tudo isso aqui, vocês vão me ver com outra roupa depois, porque eu vou esperar, sabe quanto? 2 dias e 1 hora. 49 horas. E eu vou trocar de roupa, porque, né? Vamos esperar. Quer ver, ó? Eu vou fazer assim... Mas como é que eu vou fazer agora? Gente, vai ter a parte 2, tá? Eu mostrando a slime, se ela ficou boa ou se ela ficou ruim, tá? Vai ter a parte 2, porque eu preciso mexer no celular. Bom, este vídeo vai ter 4 e pouco, ou 5, sei lá, de
minutinhos, então não perca. E se inscreve no canal, deixe seu joinha, se inscreve no canal, compartilhe pros amigos, deixe seu joinha, ative o sininho. O que mais que tem que fazer? Comentar aqui embaixo perguntas, desafios para eu fazer, que falta tipo pouco tempo para eu fazer Ana Responde. Por que eu não vou fazer no Instagram? Porque eu não tenho Instagram, eu não posso ter, né? Mas eu vou fazer aqui no YouTube. Gente, desculpa a ausência aqui, porque eu não tô mais fazendo esses vídeos, porque eu faço vídeo, eu excluo, não fica bom, eu fico com preguiça, eu fico com raiva, eu fico com ódio. Daí depois eu faço outro, dá certo, eu excluo, eu fico com muita raiva e daí eu quebro meu celular. Eu ainda sou uma pessoa legal, tá, gente? Bom, é isso. Na verdade tem 6 pontos alguma coisa. Bom, gente, é isso. Esperem a parte 2. Eu não vou esperar 49 horas não, tá? Não. Isso aqui vai valer, ó. Não, tem que não vai valer tão. Vai valer tão. Não vai valer tão rápido. Eu tenho que comprar mais disso aqui é muito bom. Bom, é isso. Esperem a parte 2. Não esquece de dar o like. Se inscrever no canal. Não esquece de dar o like. Se inscrever no canal. Comentar aqui embaixo. Compartilhar pros amigos. Pros contatinhos. E também, o que mais? Deixem desafios e perguntas. É isso. Valeu e... Nossa, eu gostei disso aqui. Valeu e tchau!